Seus 10 anos, está de parabéns pela sua evolução institucional. Me sinto honrada em fazer parte dessa história. Eu sou a professora Maria Luísa, estou muito feliz em fazer parte da história da Católica. Um dia eu estive aqui como aluna e hoje estou de volta como professora, então estou muito feliz em fazer parte dessa história. Esses 10 anos de Católica nos enchem de alegria, mas também nos enchem de orgulho, porque nesses 10 anos houve muito trabalho de cada um que faz a Católica para que ela seja o último que é. E que venham mais 10 anos de comemoração e mais 10, e mais 10, e mais 10, que a faculdade comemore sempre com muito orgulho e alegria o que ela faz, que é educar. Me chamo Renato Torquato, estou no sexto semestre de odontologia. E vejo cada vez mais as mudanças nessa faculdade. Sempre para melhor. Parabéns, Faculdade Católica do Sertão, pelos 10 anos e que venha cada vez mais. Meu nome é Naeia. Tenho 8 anos de católica, né? Tenho muito orgulho de fazer parte da sua história, né? Então eu tive a oportunidade de estar aqui desde o início de algumas evoluções, né? De salas, de blocos, e então eu tenho muito orgulho de fazer parte da sua história. Meu nome é Thaís, sou fisioterapeuta e há 6 anos faço parte do corpo docente do curso de fisioterapia da Faculdade Católica Rainha do Sertão. E fico muito feliz por fazer parte dessa história. 10 anos de muito sucesso. A Católica na minha vida, algo muito interessante. Eu tenho uma longa trajetória de ensino superior, uma história na Universidade Estadual do Ceará. E eu deixei a Universidade Estadual do Ceará em 2003, me aposentei, para me dedicar aqui junto com Dom Adélio, Tomazinho,
e com o Zé Nilson, à época, como diretor, nós fizemos um grande mutirão no sentido de desenvolver, de alavancar o desenvolvimento da Católica. A Católica faz parte da minha história. Basta dizer aos senhores que, depois de aposentado já aqui com esses 10 anos, aqui mais de 10 anos trabalhando aqui na Católica, eu me sinto orgulhoso de fazer parte da Católica, eu me sinto muito feliz. E hoje, completando meus 73 anos de idade, ainda me sinto jovem, me sinto ainda muito forte, no sentido de dar cada vez mais a contribuição ao desenvolvimento dessa instituição, que ela faz parte da minha vida, faz parte da minha história, faz parte do meu coração. Por isso, é bom a gente observar que eu sou o professor Manuel Messias de Souza, diretor-geral da Faculdade Católica, e tenho orgulho de fazer parte dessa história. Eu sou o bispo diocesano Dom Ângelo Pignoli, há 7 anos aqui nessa diocese. Eu vim de uma região bem distante daqui, de Franca, São Paulo, interior de São Paulo, e me orgulho de fazer parte agora, como também chanceler, sucessor de Dom Adélio Tomazin, aqui nesta Faculdade Católica Rainha do Sertão.